Chico, tiraram ele do posto e hoje não é feriado nacional. É, hoje não é dia de finados. Mas parece dia de finados. Não lembra mais de mim? Mulher apalpando-lhe o rosto para ver os recolhidos. Um pouco do teu sentimento já não se faz mais presente. Está se sentindo, se apagando. Sente o rosto? Ai, eu já parei muito, já parei, eu tô cansada. Um tanto de homem, outro tanto de mulher. Felizmente deformado eu nunca parei. Nasci ou morto, mas deformado não era. Antes do Zé chegar com muito namoradeira, aí nasceu filho de tudo que era jeito. Louro, moreno, lato. Não, lato não. Escreveram um parto na certidão. Negro foi o que eu mais falei, mas teve um sarará que eu parei também. Os que vingaram, muitos morreram logo depois. Só era um mundo assim, sabe? Tudo que é cor. Tudo filho meu. Eu nunca neguei um beijo. Comida podia ter faltado, mas beijo na festa. Todos receberam. E se não tinha arroz, eu dava um jeito de dar para sobrando a xícara da feira. Banana, maçã, abacaxi, melancia, fruta do conde, manga, caju, caqui, cauí, graviola. E para aqueles que desejavam comer um salgadinho de saco, sabe daqueles de camelô que vende no farol, que parece sopor? É, eu trocava tudo que eu tinha catado na feira por um saco. Chico foi o que mais comeu, cresceu e alimentado, nutrido, mas foi se zangando. Perguntando o que não devia, perguntando coisas que não devia perguntar, sabendo de coisas que não devia saber, brigando mesmo, sabe? Ele mais precisava porque a amada estava abandonada. Até que ele morreu, para uma festa, no mesmo lugar que eu beijava. E não vi nada, entre os cabelos da sobrancelha, e dali nasceu um fiozinho de sangue, que foi pegando a terra. A terra começou a ter dono, dos filhos e mortos que eu tive. Foi o que mais cresceu. Chico, você estava bem vivo. Chico conhece tudo dessa mata, mesmo depois de morrer. Chico, fica aqui, meu filho. A mata agora é sua morada. Você não ocupa mais espaço. Só fica vazia, vazia como o rio. Como o oceano, meu filho. Pulando a bruta de luz. Ouve sua pinta de novo. Mulher está novamente vestida, enfiada na saia de filhos, ao fundo aparece uma negra dor. Sua saia toma formas de ondas e movimentos. O mar infinito se torna, mar sem horizonte, mar revolto, ondas ancestrais, trazendo vida nova no mar de mortos, filhos dela e de covas. O navegador aproxima-se, sua veste cidade referida de 1500. Bonita és tu, ó bela desconhecida. Gostosa mesmo, Maria. Tens uma maciez, uma... Estás me entendendo? Não? Tens me ver se consigo ser mais exato, mais direto. Há em ti, há dentro de ti, potencialidade que não conheces. Visando na saia, toca em ti. Analisa. Quando a gente toca, pisa em ti. Sabe que a carne, a terra, é firme. E que dentro de ti tem muitas coisas que afloram, submergem a pele. Sol verde, o corpo disposto a procriar. E esta cor misturada que está impregnada na distensão, no sumo de tuas cavidades, pede, implora maliciosamente que a gente invada ti. O navegador chora.
deserto que atravessei. Ninguém me viu passar, estranhas só, nem pude ver que o céu é maior. Tentei dizer, mas vi você tão longe de chegar, mais perto de algum lugar. É deserto onde eu te encontrei. Você me viu passar, correndo só, nem pude ver que o tempo é maior. Olhei pra mim, me vi assim, tão perto de chegar, onde você não está. No silêncio, uma catedral, um templo em mim, onde eu possa ser imortal. Mas vai existir, eu sei, vai ter que existir. Vai resistir nosso lugar, solidão, quem pode evitar? Te encontro enfim, meu coração é secular. Sonha e deságua dentro de mim amanhã. Devagar, me diz como voltar. Se eu disser que foi por amor, não vou mentir pra mim. Se eu disser, deixa pra depois. Não foi sempre assim, tentei dizer, mas vi você tão longe de chegar, mais perto de algum lugar.